Meu pouco, olha. Botou. Dislike, comentário. Ubuntu. Daí, comentaram. Não tem? Aí, botou. Aí, daí, comenta. Comenta aí. Comentaram mesmo. Comenta aí. Aí. Os comentários. Comenta aí. Aí. Daí, tô. Comenta aí. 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 Comenta. Aí, comentaram. Comenta aí. Comenta. Comenta aí. Aí. Comenta. Comenta aí. Comenta aí. Comenta aí. Comenta. Aí. Comenta. Comenta aí.